Fala pessoal, beleza? Só para esclarecer algumas coisas que o ex-presidente falou ontem, me chamando de covarde, tá aqui o áudio, ó. Ticão, que é um jogador covarde, um jogador que nunca teve posição. Escutou? Eu sou covarde. Encontrei com ele no aeroporto, baixou a cabeça, virou as costas. Ah, porque onde eu ando tem 50 pessoas que querem tirar foto comigo. Ah, rapaz, só dando risada mesmo. Eu vi no aeroporto, pipocou. Aí vai em podcast, falar coisinha aí, querer enganar o torcedor. Vou desafiar você. Arena lotada, eu e você lá dentro. Vamos ver quem vai ser vaiado e aplaudido, beleza? Simples. Que eu nunca saí escoltado, eu, Chicão. Tá bom? Sempre fui aplaudido. Já você não pode dizer o mesmo. Covarde é você.